de educação infantil, lugar de alegria e amor. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a tia Natália e hoje vim aqui contar uma história maravilhosa para vocês. Eu amo histórias e eu tenho certeza que você vai gostar dessa. O nome da história é O Primeiro Dia de Aula na Floresta. E sabe quem escreveu? Quem escreveu foi Camila Moutinho e Daniel Ordani. Prontos para a nossa nova aventura? Vamos lá! O primeiro dia de aula na floresta. Quem escreveu foi Camila Moutinho e Daniel Ordani. Lá na floresta era dia de festa. O primeiro dia de aula chegou. E toda a bicharada amou. No primeiro dia de aula do leão, só vai ter lugar para a diversão. O primeiro dia de aula do sabiá só terá lugar para cantar. No primeiro dia de aula da cobrinha, terá muitas brincadeiras com a massinha. Já no primeiro dia da formiga, não terá nenhuma briga. O primeiro dia de aula do elefante vai ser brilhante. Já o primeiro dia de aula da borboleta não terá nenhuma careta. O da corujinha será tão legal que nem terá sonequinha. O primeiro dia de aula do sapo será cheio de bate-papo. E o primeiro dia de aula da criançada? Esse será cheio de risada. Ha, ha, ha. Fim. Nossa! Quem gostou dessa história? Eu amei essa história! É o primeiro dia de aula na floresta. Muito legal, não foi? Mas agora me conta, como é que foi o seu primeiro dia de aula? Esse ano já começou. Quero saber se você gostou. Sim, porque eu amei nosso primeiro dia de aula. Que história maravilhosa, não é? Então me conta se você gostou e o que você mais gostou dessa história. Vamos lá? Você pode até tirar uma foto de um desenho que você fez e postar aqui na plataforma. Tudo bem? Então eu espero você aqui para a nossa próxima aventura. Um beijo!